uma festa aquática aqui na prainha em Penedo, a primeira festa aquática. Show de bola aqui, ó. A banda tocando em cima de uma balsa aqui no Rio São Francisco. Assim, ó, show de bola, galera. Todo ano isso aqui agora, ó. A prainha. Mais cedo pra te investigar. E você chegou atrasadinha, mas tava linda. Mas meu coração gritou você.